You and I must be prepared for this. Que é essa aranha lixa aí? I reach out of my hand to you. Smack camper mesmo, é? Como que ela passa assim direto, velho? Brincadeira, mano. Ai, ai, ai. Olha tanto que é camper, mano. Mano, ela para na frente nem mexe. Thank you.
Yeah, boy.